vocês e suas famílias estejam bem. Meu nome é Edilene Guedes, sou estudante de música e faço parte do grupo de extensão da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, chamado Vivências Literárias. E hoje vou contar para vocês uma história. Uma história que é uma lenda. Uma lenda da cidade de Montenegro, no Rio Grande do Sul, Brasil. Quer ouvir essa história? Então venha comigo. Adaptação das Lendas de Montenegro para Crianças, escrita por Tatiana do Espírito Santo e Matheus Meirose de Moura. O caso do Morro da Mariazinha. Há muitos anos atrás, em nossa cidade, chegaram alguns padres jesuítas vindos de muito, muito longe. Esses padres estavam sendo perseguidos por homens maus. Então, os padres fugiram em uma canoa, seguindo o curso do rio, quando avistaram um morro e acreditaram que ali seria um bom lugar para se esconder. Eles também levaram na canoa tesouro, ouro, riquezas. Então, ao subirem o morro, encontraram uma caverna abandonada e ali se alojaram. Nesse lugar, eles poderiam morar e fazer suas orações. Então, enfeitaram a caverna com o ouro que trouxeram, deixando-a bonita e brilhante. Os padres decidiram ficar ali e não seguir adiante, porque ali eles poderiam catequizar os índios que moravam às margens do rio Caí e também construir uma linda igreja com o tesouro que trouxeram. Em um belo dia, os homens maus, que eram inimigos dos padres jesuítas, descobriram o seu esconderijo. Então, eles tiveram que sair correndo da caverna para não serem capturados e deixaram todo o tesouro para trás. E até hoje, ninguém sabe o que houve com esses padres. E o tesouro nunca foi encontrado. Está lá, escondido, bem no fundo da gruta. Algumas pessoas dizem que na subida do morro há uma porta esculpida em pedra e que próximo a essa porta tem um tronco onde mora um casal de cobras venenosas, prontas para atacar quem se atrever entrar na caverna. Segundo a lenda, a pessoa que quiser resgatar esse tesouro deverá ir sozinha até o local que é cheio de assombração.
e matar as cobras. Porém, até hoje, não houve alguém com tamanha coragem para fazer isso. Espero que tenham gostado. Preparei essa atividade com muito amor para você. Muito obrigada pela atenção. Um grande abraço. Fiquem bem, fiquem com Deus e até a nossa próxima atividade. Tchau!